Todo mundo fala do que entra do Paraguai para o Brasil, mas ninguém conta o que o Brasil anda para lá. Todo tipo de crime. Vamos, vamos, vamos! Assaltante de banco no Brasil sempre foi o topo do crime. Nós estamos falando da união de diversos grupos que formam provavelmente a maior quadrilha de assalto a bancos do mundo. Vai, vai, vai! O que você sabe sobre o Sem Alma? Ninguém sabe muito sobre ele, de repente aparece chefiando o resgate, a porra toda. Ladrão nenhum limpa DNA hoje em dia, porque no Brasil essa técnica não é utilizada para esse tipo de crime. Mão na cabeça! Nunca vi DNA resolver assalto. Também nunca tinha visto você se dar bem com um parceiro tão rápido. Bora, bora, bora! Não era o DNA que você queria, chefe? Acabou o banho, bebê. Polícia Federal, solta a arma! Vai, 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 vai! A gente tem que fazer, a gente tem que fazer. Pra pegar quem a gente tem que pegar.